The Ecosystem Service concept tries to understand all of the benefits we receive from nature. It does also try to take into account those things that we can't necessarily value easily or put into markets easily, such as the effect it has on our well-being, such as reducing stress. Also the value or the importance of conserving what we enjoy today from nature for future generations. In Dyades, we provide the economic welfare associated to the ecosystem services. It's very important to start sharing those monetary values with policymakers to protect the Yadromos fees and to protect in general the natural capital. A Universidade de Évora e o MARE, o Centro de Ciências do Mar e do Ambiente, têm vindo a estabelecer um conjunto de parcerias com a comunidade pescatória com vista à gestão das populações de truta. Estas parcerias têm-nos permitido obter dados de capturas de truta, tanto como as respectivas devolução e o valor socioeconómico que este recurso tem para a comunidade pescatória. Para além disso, tem-nos permitido obter amostras para posterior análise genética. É evidente que temos que aproveitar pelo menos os nossos recursos naturais. É evidente que as competições são importantes. Também já se realizou, talvez em 2011, 2012, realizou-se aqui um campeonato da Europa, em que nos visitaram pescadores de vários países. Também aqui o nosso interesse é que essas pessoas venham aqui competir e depois regressem. Mas também em termos da pesca à truta, não é só a parte da competição, a parte lúdica também é importante, porque cada vez vêm mais pessoas visitarem e pescar aqui neste troço do Rio Mondego, no nosso concelho, e isso para nós deixa-nos satisfeitos, porque estamos aqui também a contribuir alguma coisa também para a economia local. E por isso, são esses os nossos objetivos. E é por isso que investimos neste troço, ao longo dos últimos anos, em que já posso dizer que já também só a própria Câmara Municipal, ao longo destes 12 anos, já investiu aqui umas centenas de milhares de euros. E é isso que eu digo, não é um gasto, é um investimento, porque estamos a dar mais valia à nossa terra. Embora aqui, felizmente, aqui no Rio Mondego tenha sido feito um trabalho exemplar, magnífico, foi a reconversão de todos os açudes, desde a Foz até aqui a jusante da barragem do Coiço, o que permite a passagem das espécies. E notou-se no rio perfeitamente com o evoluir e o desenvolvimento de mais trutas e de maior tamanho. Isso notou-se perfeitamente. Pronto, e com isto também a Lampreia, com certeza, e o Sábado. Estimer la valeur de différentes manières. Une première manière, ça peut être de regarder la valeur économique, qu'est-ce que finalement la société est capable d'investir en matière de financement sur les programmes migrateurs. C'est quelque chose qu'on évalue régulièrement dans le bassin Adour-Garonne. Et pour vous donner une idée, on a investi ces 5 dernières années, chaque année, environ 30 millions d'euros sur les programmes migrateurs. Increasingly, the other contributions to ecosystem services have been taken into account. So they're part in the food chain with other wildlife, both birds and mammals, and indeed the part they play as an indicator species of health of the river. And that can be for bathing water quality or for drinking water quality. All these species have a part to play. So if we can put a value on those species in terms of their contribution to our ecosystem services and to the population at large, then that helps us a lot. Muchas veces no es fácil trasladar a la ciudadanía con un enfoque clásico qué supone derribar una presa o para qué mejoramos la calidad de las aguas. Y es verdad que un enfoque de servicios ecosistémicos, dando valor económico o monetario a la mejora ambiental, tal vez es más fácil llegar a la ciudadanía. The
the real value of the projects such as DIADES, which are working with multiple partners across Europe, is that we're using the same methods, not only here, but in the same rivers, the same estuaries in Spain, in France, in Portugal, in Ireland and Wales, and to really try to look at a multinational, wider encompassing plan to provide the resources needed to conserve and to protect populations of these species and the livelihoods and the sort of economic interests that are supported by them. It's true that we need to protect the traditional know-how, the traditional recreational and commercial fisheries surrounding the diadromous fish. However, we also need to take into account the high environmental cost associated, so we can get benefits, but also we are able to estimate an important environmental cost if we don't protect those species. So trade-off appears when providing assessment of the ecosystem services, and those trade-offs should be taken into account by policymakers.